a Arrascaeta com liberdade, é um perigo danado, hein? Ele já dá o tapa pro Gabriel Xavier, bateu pro gol deles de novo. Olha a sobra. Willian Dennis, sensacional! Impressionante! Monstro! Top! Um show que faz o Dennis aqui no Mineirão. Jogada lá do outro lado com o Williams. Segurou o Williams, pode até bater, bateu pro gol! Que defesa maravilhosa! O tapinha na bola! O Atlético Mineiro, que agora é o segundo colocado, tem jogo contra o Fluminense. Vai aí o time do Palmeiras com grande defesa! O Gabriel Jesus brigou, segurou, bateu, Dennis espalma! Vem bola pra área, levantamento é bom, Romero! Espetacular outra vez, grande defesa do Dennis. Rolou, bola pro Henrique, girou na frente do Michael, segurou, prendeu, bateu, ela voltou pro Michael! Defesa do Dennis. O homem na fogueira ali parou. Rodrigo Caio foi pra cima dele. O Ítalo ganhou a jogada, foi pra dentro da área. Vem o goleiro, a batida. Dennis voltou pro Ítalo, tocou Juninho. Dennis! Dennis, espetacular! Duas defesas impressionantes. Opera um milagre o goleiro do São Paulo. Atenta pra cobrança do Grafite. Partiu o artilheiro. Grafite, pé direito na bola. Pega Dennis! Defende Dennis! Arrumou por pé esquerdo, conseguiu colocar, sobrou! Espetacular! Com um grau de dificuldade terrível pro goleiro, olha aí, ó! Escanteio cobrado, cruzamento feito, Hernando, olha o rebote, Paulão! Dennis! Gigante! Gigante, Dennis! Tem pressa, Dennis. Reposição perfeita. Que bola dele pra Ganso. Com abertura, 47 minutos. Mais três pro primeiro tempo. Chute forte! Que pancada! O Dennis fez uma defesa difícil do Dennis. Na cobertura, ainda Seiras, linha de fundo, faz o cruzamento na grande área. Ariel dominou, girou, bateu. Palma! Sensacional, Dennis! Michael recua no Dennis. Olha o Dennis. Ousado Dennis. Foi ousado para cima do Gabriel.
lado, olha a cobrança do escanteio, o Denis! Al arco Mora! Lateral, Ceará na área, bola alta, Hernando Sacha, Denis! Cê tentou um chute pro gol, atrás, Ceiras! Você ganhou a cinquentinha dele? Você ganhou a cinquentinha? Já, já.